Oi, oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe aqui mais um vídeo de comprinhas da China. Bom pessoal, hoje a gente tem bastante pacotinhos para abrirmos juntos, tá? Eu tenho todos esses, ó. Esse daqui e esses daqui, ó, tá? Temos 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Lembrando que nenhum desses pacotinhos eu fui taxada, tanto na alfândega quanto no despacho postal, tá? Então vamos lá, eu vou abrir esse menorzinho aqui primeiro, tá? Vamos ver o que tem, lembrando, bem na pontinha pra nunca cortar o que tem dentro, tá? Cortar bem na pontinha aqui. Vamos ver. Ó, mais nada. Essa daqui é uma película para um celular antigo que eu tenho. E a tela é de vidro e tá toda quebrada. Aí eu comprei esse, mas eu pensei que era de vidro. Mas depois eu li a descrição de novo e vi que era realmente de PET, tá? Mas eu vou pôr. E ele é bem molinho, ó. Mas é uma película pro primeiro Moto G, o Moto G1. Eu tenho ele há muito tempo. E aí eu comprei, né? Porque às vezes, sempre quando a gente precisa, a gente recorre pra ele. Então, é esse o primeiro pacote. Vamos para o segundo pacotinho. Vou abrir um outro menorzinho aqui, ó. Esse daqui. Vamos lá. Mais nada. Bom, esse daqui é um fone preto. Eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Ó, ele é preto. Vem aqui, ó, o botão de pausa. Não sei se vocês conseguem ver, mas tem um botão de pausa aqui. Ele parece ser bem resistente, tá? E ele é assim, ó. Eu prefiro o fone assim. Pessoal, eu já vou testar o fone aqui pra ver se funciona bem, tá? Eu vou ver aqui e já falo pra vocês. Vamos ver se funciona. Olha, eu testei aqui rapidinho. Ele funciona, só que eu não achei a qualidade muito boa do áudio, tá? Ele tem uns chiados e tal. O branco que eu mostrei nos vídeos anteriores, eu achei que ele é bem melhor do que esse, tá? Esse eu achei que tem bastante ruído e fica ruim pra escutar música. Vamos para o próximo pacotinho. Vamos ver esse daqui agora? Deixa eu ver um lugar pra abrir aqui. Vamos por aqui. Quando vem nessas caixinhas, a gente já até imagina que seja, né? Imagina que seja uma película. E esse daqui eu acho que é de vidro, porque veio no isopor, né? Ó, gente, é isso mesmo. Ó. Assim, ó. Com vários... como se diz? Pacotinhos, né, que vem pra limpar a tela antes de aplicar a película, tá? Veio uns adesivos aqui também, que eu não sei pra que serve. E a película. Veio duas aqui dentro. Ó. É duas do Moto G5 Plus, tá? Que é o meu celular. Que ele tá bem velhinho, mas dá pra usar ele ainda por um tempo. Olha assim, ó. Uma película comum, né? E veio duas, tá? Duas iguais. Deixa eu pôr aqui dentro. Pra não quebrar. Ui! O próximo pacotinho é esse daqui, ó. Tá bem fofinho. Vamos ver o que é. Mais nada.
Ah, é um óculos. Deixa eu cortar aqui pra ficar mais fácil. Ó, veio no plástico bolha, tá? Bem encapadinho. No plástico bolha. Vamos ver aqui. Gente, é um óculos rosa. Um óculos de sol rosa. Opa, peraí aqui. Ó, de primeira impressão, eu achei ele bem bonito, tá? Ele é bem resistente. Ele é de ferro, ó. Não sei se vocês conseguem olhar direitinho, mas ele é rosa, assim, ó. Achei bonito. Qualidade parece ser boa, tá? Não veio riscado, tá? Veio perfeito. Eu vou pôr aqui pra vocês verem como que fica em mim. Não sei se ficou muito bom em mim. O que vocês acham? Ficou legal ou não? É bonitinho. Eu gostei até. Ele tinha outras cores também, tá? Tinha marrom, tinha azul, se eu não me engano. E aí eu escolhi na cor rosa, tá? Achei bonito. Vamos para o próximo pacotinho. Vamos lá. Eu abri esse daqui, ó, que é o maiorzão. Aí depois eu abro esse menorzinho aqui. Vamos lá. Ó, ele vem embrulhado no tecido, um papel, tecido, não sei. Branco, bem grande, ó. Ele veio assim. Vamos ver aqui, bem embalado, tá? Veio. Gente, olha o tanto que veio, peraí. Ó. Olha isso. Tem uns papéis aqui dentro, mas eu vou explicar. Esse daqui são bisnagas pra colocar creme, álcool, sabe? E eu comprei justamente pra pôr álcool dentro. Porque ainda mais agora, né, que toda vez que a gente tem que sair ou fazer qualquer coisa fora de casa, a gente tem sempre que andar com um desse na bolsa, né? Então eu comprei vários, ó. Esse vendedor foi super honesto, porque no anúncio dele dizia 3 peças por tal valor. E realmente, eu pedi 3 peças de 3 vezes 3 peças. Vocês entenderam, né? Então assim, ó, eu pedi 1, 2 e 3. Veio 9 de 50 ml. Esse aqui é de 50 ml, ó. É uma quantidade boa pra pôr, tá? 50 ml, veio 9 desse. Deixa eu só contar pra ver se tá certinho. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Veio certinho de 50 ml. Vamos lá. E esse é de 100. Eu pensei que era um pouquinho menor, mas tá ótimo também. Olha o tamanho desse, gente. Ele é assim, ó, tipo de creme dental, sabe? Ó. Deixa eu abrir aqui. Ó. Ele é assim, ó. A entradinha dele. E aí a gente... É só pequenininho pra colocar, mas a gente com esforço consegue pôr o creme ou o álcool que vocês querem aqui dentro, tá? E eu pedi 9 desse aqui também, tá? 9 de 100 ml. Veio certinho, tá? Recomendo bastante esse vendedor, ele foi super honesto, porque tem bastante vendedores que colocam assim, 3 peças ou 2 peças. A gente compra pensando que é 2 peças ou 3 peças. E não tem nada na descrição. Então a gente pensa que realmente vai vir 2 peças por um valor menor, né? Então esse vendedor fez o certo, tá? Veio certinho. E eu aprovo bastante esse vendedor, tá bom? Vamos para o último pacote, que é esse daqui. Vamos lá. Vou abrir aqui com cuidado. Vamos lá. Gente, veio mais pacotes dentro, vamos contar. Ó. Veio mais 2 pacotinhos, tá? Ó, mais nada. Vamos começar com esse daqui, que já está na minha mão. Vamos lá.
Ah, é um corretivo pra sombra. Um lápis pra sombra. Ó, ele veio assim, ó, nessa embalagem. Ó. Vamos abrir aqui e ver se vai dar com a minha cor. Deixa eu ver qual cor que eu peguei pra ver se... Ó, foi a 01. E a caneta é assim, ó. Ó. Vamos ver se ela é boa. Olha. Bonita, ó. O que vocês acharam? Nossa, fica legal, olha. Gostei bastante. Viram a qualidade? Eu achei bem boa. Muito 10. E vamos para o último, que agora vai ser o último mesmo, que é esse daqui, tá? Vamos lá. Vou aqui na pontinha. Vamos lá. Pessoal, eu não sei se era porque tava muito barato e eu comprei mais um fone. É isso mesmo, só que esse fone aqui, ele é mais bonitinho, né? Ele é mais certinho, ó. Ele vem dentro de uma caixinha com uma película. Vamos tirar essa película aqui. Película não, é um plásticozinho. Ó, ele veio assim. Bem bonitinho, tá? Vamos ver, vou tirar aqui, ó. Ai, tá tão bonitinho que dá até dó de tirar. Mas, vamos tirar aqui pra mostrar certinho pra vocês, ó. O fone branco. Como eu disse, eu gosto mais daquela entrada, né? Não gosto tanto dessa porque machuca um pouco meu ouvido. Ó, ele veio aqui um pouquinho amassado, ó. Eu não sei se ele vai estar funcionando, esse lado aqui. Mas a gente vai testar juntos, tá? Ó, aqui vem um botão de mais e de menos. E aqui de microfone, ó. Tá? E ele é assim. Tá, ó. Eu vou testar ele agora pra ver se ele tá funcionando os dois lados, tá? E esse aqui. Vamos ver. Gente, eu pensei que ia estar com problema por causa daquele amassadinho, mas esse daqui eu achei ótimo, tá? Ele é bem alto, mais limpo do que o preto. E eu achei muito bom ele. Então, tá aprovado também, tá bom? Bom, pessoal, então o vídeo de hoje foi esse. Se vocês gostaram, já sabem, né? Deixa o like, se inscreve se ainda não for inscrito, tá? E ativa o sininho para receber todos os meus vídeos, tá bom? Então é isso. Um grande beijo, tchau!